E aí galera do Baixo Natural, beleza? Aqui é Hernano Júnior falando e vamos para mais uma videoaula de baixo. A videoaula de hoje vai ser sobre uma técnica que eu gosto muito e que eu uso bastante, que é o tapping. O tapping consiste em martelar as notas com as duas mãos, mas a gente tem que saber dosar essa martelada e também tem que saber dosar a hora de usar. Para começar o estudo de tapping, a gente tem que saber como a gente vai fazer essa martelada, como que a gente vai fazer o tapping. Bom, o primeiro de tudo é a gente determinar um tempo, um metrônomo padrão para esse tapping. Se você não tiver um metrônomo na sua casa, você pode baixar da internet. Eu sempre recomendo a todos estudarem com o metrônomo, que a gente se educa musicalmente muito melhor. As notas que a gente vai usar nesse tapping primeiro de estudo vai ser sobre esse padrão de Lá mesmo. Então a gente vai pegar o acorde de Lá e vai desmembrar ele. Então a gente tem o Lá, a gente tem o Dó sustenido, a gente tem o Ré e o Mi. Então a gente vai fazer o seguinte, a gente vai martelar um de cada vez, dentro do tempo, né? Nesse sentido aqui, ó. A gente vai tocar onde está aqui Mi, para soar esse Dó sustenido. Você tanto pode fazer de cima para baixo, de cima para o lado, para cima, ou para baixo. O importante é o som sair. Tem gente que prefere só bater, usar a força. Eu puxo ele um pouca coisa pra cima. Você também tem que tomar cuidado para as cordas não soarem de uma forma extravagante, tipo... Entendeu? Porque esse Ré não tem nada a ver com esse tempo que eu tô fazendo aqui. Acaba embolando. Então a gente tem que... A técnica que eu tô usando aqui, eu puxo pra cima pra justamente abafar o Ré. Três notas mesmo, a gente pode fazer outro tipo de percussão, outro tipo de levada para esse tapping. A gente pode fazer com que a mão direita seja mais rápida que a mão esquerda, aí ficaria assim. Ou a gente pode fazer o contrário. E lembre-se, estudem sempre com o metrônomo, que isso ajuda muito nos estudos. Espero que tenha ajudado nos seus estudos. Bom grupo para todo mundo. Um abraço.